Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje nós estamos fazendo uma carne de porco. Como, Célia? Joelho de porco, né? Hoje quem tá na cozinha é minha cunhada, ela que tá fazendo joelho de porco. Ela já temperou. Ela vai estar tá falando para vocês o que ela colocou. O que você colocou, Célia? Eu coloquei, primeiro lavei, bem lavado, com vinagre, limão, escaldei depois e coloquei. Os temperos são tempero normal, Mas qual tempero? cebola, pimentão, pimenta do reino, alho, cebola, cebolinha, coentro, Ao gosto, né, sal a Célia? gosto. Não, não desse aqui, o Colorau. colorau, Bom, só. pessoal, nós vamos estar colocando também os ingredientes na descrição do vídeo, tá? E agora você vai fazer o quê, Célia? Agora eu vou refogar e pôr na pressão. Tá, ela vai pôr na pressão e refogar. E depois cozinhar normal, É né? normal, Por pouco tempo, porque é carne suína, né? aí não deu uns 20 minutos depois que pegar a pressão, 15. Depende, se quiser bem molinho, deixa uns 20, se não, uns 15 Mas aí minutos. é cozido, não assado. Não é cozido. Ai, que Cozido. legal. Deixa Então. meio assim que refogadinho, um molhinho bem pouco. É uma delícia, gente. É isso aí, pessoal. Mas a gente volta. Agora ela vai fazer o processo de colocar na panela. Depois é refogar e depois colocar a pressão. E a gente volta para mostrar para vocês como ficou o joelho de carne suína, né? Joelho de porco. Joelho de porco. Vocês entenderam, né, pessoal? É isso aí. Uma hora depois. Pessoal, vou mostrar para vocês o nosso joelho de porco, como ficou. Olha, eu não vou colocar na vasilha, gente, porque não tem necessidade. Se eu colocar numa vasilha, vai ter que colocar na panela de volta. É verdade. Então, o bom mesmo é ver na panela e olha como ficou. Gente, isso aqui é maravilhoso. Quer dizer, acho que sim, né? Eu nunca comi. A primeira vez que eu vou comer joelho de porco. Pobre é uma coisa triste. Mas tá com uma cara muito boa. Joelho de porco ao molho. Joelho de porco ao molho. Pessoal, vou deixar os ingredientes todos na descrição do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Ah, vou mostrar para vocês também. Hoje é domingão, né, gente? Vou mostrar para vocês também o que tem mais de mistura. Tá bom? Ah, aqui tem, ó. Tem o feijãozinho. Aqui o arroz, tudo fresquinho. Tô mostrando o nosso almoço de hoje, tá? Porque meu irmão tá aqui, o Natan tá aqui com a minha cunhada. E agora, tchan, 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 tchan. Tilápia! Olha o nosso tilápia. Quero convidar vocês para almoçar com a gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem like, compartilhem com os amigos, com o vovô, com a vovó, com os primos. E até o próximo vídeo. Não posso esquecer também de falar para vocês que eu amo vocês demais.